A massa de ar seco continua atuando em toda a costa leste do estado, mantendo a estiagem e o tempo seco. A umidade relativa do ar pode ficar abaixo dos 30% durante a tarde. Nesta quinta-feira, em Três Lagoas, temperatura mínima de 18 e máxima de 34 graus. Bataguaçu apresenta mínima de 15 graus e máxima de 33. Em Paranaíba, a mínima é de 15 e a máxima de 32 graus. Aparecida do Taboado tem mínima de 16 graus e máxima de 31. Em Brasilândia, a mínima é de 14 e a máxima de 33 graus. Inocência tem mínima de 14 graus e máxima de 32. Em Água Clara, a mínima é de 14 e a máxima de 34 graus.